Matrix, principalmente, virou um monstro. E agora, teleporte na rota superior, Matsukaze já perde bastante vida quando chega, Chip ainda recebe aqui a cobertura do Lucy, vem chegando o Goku pelo flanco, com flash e ultimate, nossa! BTT acabou tancando a Dog, vem o teleporte, o Aiel tem a mobilidade, ele pode utilizar as paredes, Chip não tem flash ainda, a aproximação é no BTT, ele já tenta se reposicionar, o dano causado é grande, chega o Minerva agora, o Flamengo vai perdendo os seus jogadores, Robô finalmente se posiciona na luta, consegue um bom ultimate, Matsukaze ainda assim perde o seu escudo, tem a regeneração do Robô, o Minerva vai ficando pra trás, double kill nas mãos do Goku, são três abates para o Flamengo e dois. Ufa, evita o lance, o Robô já pode vencer. Já vai continuar protelando na roda exterior, tentando pegar o Goku. E joga a bolsa acima dele, já garantiu agora o Geek Ultimate. Que beleza, Goku! Eles não derrubaram nem a torre do teleporte, não derrubaram pra nada! Iniciação do Flamengo, vamos na linha de frente, vai buscando essa iniciação forte, passa para a linha incendiária, o Flamengo quer ir atrás, ele sabe que tem vida, tem dano, é tudo deles nesse momento, tá disponível, já caiu o primeiro, a pressão ainda pode continuar, vai na linha de frente, novo Robô buscando aproximação, tem a lentidão entrando, ficou pra trás, Antilatos! BTT garante o abate, de perseguição, vem pro dive, já vai embora agora também o Niu, foi embora o Zoão, sobrou somente um Crashmel e uma chamada terrível da Redemption! Já no interior, tivemos outra jogada na rota inferior, onde Lúcia acerta a âncora, vai pra cima, gasta o incendiário e o Céu já é obrigado a utilizar, seu pós opção pra segurar, e olha Kabum chegando agora pra contestar, todo mundo indo, vai ser o Flamengo, vai chegar a primeira linha, Kabum ficou pra trás, agora o Lúcio, pelo flash vai saindo, olha o Aiza, ele quer entrar no meio de todo mundo, conseguiu dar o domínio, tenta arrancar logo na sequência, o Abate vem chegando, tá! Foi! Stone foi ter mais logo na sequência, um pra cada lado, vai estourando ainda a batalha, são dois derrubados de equipe da Kabum, com um double kill nas mãos do Goku e ainda sai mais uma! Três abates a um pro Flamengo. Pera, não dá cara em nada. Vai querer pra cima, vai tentar o bait. Vai tentar a entrada, vem chegando agora o Shrimp Ultimate. O combo é fatal. De novo, nem clicou. Opa, tá vindo o Robô. Exato, eles vão aproveitar pra atacar a rota inferior. Tá sozinho o Robô e vai ser eliminado. Quase, subiu na cabeça. Nossa, garante mais um abate. O BRTT tá sniper do outro lado do mapa. Ele pega o seu segundo abate. Pro BRTT, já a gente vê o do Cork e tá o replay. Do outro lado do mapa. Eu achei que ele queria pegar a Tristana, porque a Tristana sai com pouca vida. Mas ele pega o Bravo. Ele nem viu como aconteceu. Uau, foi isso mesmo. O Jojo nem viu. Dois abates. Opa, o André pegou nele. Exato, ele vai tentar se reposicionar, vamos dar uma olhada. O Flamengo tenta sair e não consegue. Lindo puxão do Lúcio que abre mais um abate para o Flamengo. O Chip agora vai para a selva do time da CNB. Ele tem que se reposicionar, mas vai ter que descer no mesmo lugar. Já teve intenção. Chip Gassi quase pela parede. Debrou aqui, atenta o abate. Tá chegando também um asa. Debrou agora não consegue o abate. Mas também tem um asa se aproximando. Ele não vai chegar. Acaba sendo bursado pelo time do Flamengo. O asa deu muito ouro. Teleporte chegando agora. O time da Uppercut quer pegar o Flamengo nesse recal, nesse recuo. Teleporte cancelado. Não, chegou o azar. Vem se aproximando agora todo mundo, mas o Flamengo quer a batalha. Eles vão atrás, a lentidão encaixa. Bolha do Soninho também tá dando tudo certo. O Robô se apresenta e aí pode começar a cair de piscina. Já caiu o primeiro, cai mais um do outro lado. Por enquanto igualado, mas ficou pra trás o Legends e é double kill BRTT. Tudo é perfeito, não entra absolutamente nada. O curado vai ser utilizado para a seleção agora da equipe da perfeito. Pode iniciar para cima do Shrimp, eu quero garantir agora só passando pela parede. A perseguição vai se estendendo, se divide a perfeito, aí pode complicar. Que também acaba ficando para trás. O Flamengo vai dentro do flanco. Todo mundo da perfeito em território inimigo. Isso é muito bom pro Flamengo. A eliminação pode chegar e pode ser uma série importantíssima. Já caiu o primeiro, caiu o segundo, caiu o terceiro. O Flamengo isola e conquista. Está mercante! E eles querem mais, eles vão atrás do outro time Robô! Olha onde o Robô consegue a distância! Eliminado, Alternative! E você avançando de maneira a tentar garantir um pouco de visão, não consegue! Entrada do Limp, vai chorar agora essa luta! Chegada também agora do Goku, juntamente com o Robô, já tem eliminação, mas quer também outro na sequência, um pra cada lado! Isolado, Zoom ainda continua de pé, joga sendo focado! Double kill do Goku, ele quer chegar no Crashmel, a distância é boa! E tá lá! Triple kill, jogadaça do Goku! Oh,
parecia que ia ter um engage do lado do time do Flamengo com o ultimate do robô, mas foi mais pra disengage. Tá com 11 de vida agora. Agora. O Goku pode ser pego, ou ele exatamente, ele pode ser eliminado, utilizou e quebrado. O cataclismo do Letiz, ele ainda tenta fazer alguma coisa, tenta se reposicionar. Tem o teleporte back TT chegando. O Luciano engoliu agora também o Goku, reposicionando o companheiro. Garante já duas eliminações, que pode abrir espaço para o Barão. Se eliminar o Letiz e ficar ainda mais fácil, ele tenta correr o mais rápido possível. O Pinstouro milagroso tava ali, mas o Shrimp caiu. E aí saiu golpeado, não tem como Flamengo fazer o Barão. E que jogada linda do Goku, segurando um ótimo Zonya. Fazendo uma grande partida também de GP de novo. É, ele tem muito dano já com esse GP, então fica difícil até do N segurar, mesmo que não tenha uma resistência mágica, por exemplo, nas mãos do robô, só pelo dano, é dano contra dano. Nossa, o Goku foi pra cima do Fizz, tenta eliminação agora, já deixa com 1000 de HP, se conecta. Nossa, o Goku garante eliminação no 1 versus 1. Enquanto isso, o Flamengo não faz. Mas... é um skill shot, você tem que encaixar. Você tem tempo pra sair. É, e ó, vai ter que flash defensivo, o ainda tenta chegar agora. Bom time do alternativo, mas agora veio o time na sequência. Ainda tenta garantir a eliminação, que fica nas mãos do PECTT. E forte agora, Takeshi Jojo indo pra cima dele, passa pela parede, ainda tem um pistolo, Dragão Infernal iniciado, tenta tirar a visão agora, ETZ, ainda pode ter iniciação, o Kong tá pro lado esquerdo, foi pra cima o Gini, vai tentar a rápida eliminação, o Luskin ainda tenta seguir a posicionar, tenta ganhar tempo, tá aí agora, por enquanto dois a mais, a favor da ETZ, o Jojo vai ficando pra trás, o Mikan dá um olé no Clown, double kill nas mãos do Tai, vai pro Ace! Ace NTZ 3! Informação, mas como você foi, olha como demora. Nem parece que estamos em 35 minutos de jogo. O Shinny dá de cara com a Elva, tenta segurar ele. E se tirar o Ael, a situação complica. Entrada agora do Ezra, conseguiu ganhar o jogo quase de tempo. O Shinny gasta o flash, vai pra longe. Entrada no Redbird, conseguiu. Encanto caiu. Caiu o primeiro jogador. O Mikão garante o abate. Ainda tem a pressão de perseguição pra cima do Ael. Eliminação em cima dele é praticamente certa. O Shinny pode ir pra cima dele. Enquanto isso, olha o Tai segurando os jogadores. O momento é da INTZ. Os intrépidos brilham no jogo. Eu tô cantando essa pedra faz tempo, chefe. E o tempo chegou pra MTZ. O vacilo da Pen. Olha o Mio. Olha o Mio chegando. Não foi o milésimo no Micão. A batinha. Cadê suas esperanças, digamos assim? Esse pode ser algo muito positivo pra MTZ. No ouro, praticamente empatado. Mas claro, né? Estamos aumentando. Vai, tenta perseguição, vai tentar garantir eliminação, o teammate vai causar um pouco mais de dano, você vai eliminar, teve um escudo agora, mas ainda vivo, mas finalmente eliminado pelo Tai. Linda jogada do Tai, eles conseguiram o bônus de Barão, teleporte. No meio da torre, o Ini chegou na rota, sendo recebido com neutralização, Ini. Vacilo do Ini, o teleporte. Pode dar essa vacilada. O flash dos dois já voltou. É a vez do Shinigan até o topo. Dois contra um na entrada. Um naquela segurada. Todos utilizado. Mas também é utilizado o ultimato. O Hextech, a eliminação vem chegando. O que é que fica com ela? Acho que com pouquíssima vida. Vai tentar fazer a entrada. Shinigan garante o abate. Mas hoje está com pouca vida. Entrando no Forlan. É território adversário. E cada vez mais o NTZ vai ficando mais distante da segurança. Porém, é um dois contra um. Eles podem tentar virar a situação. Não dá acertando as habilidades. Vão tentar sair dali. Só agora vem subindo. O Forlan agora. É rechaçado, pressionado, eliminação vem chegando. Foram muitos utilizados e tá lá! Killing Spree do Shinny que vai saindo de pé! O flash do Gragas do Shinny tá voltando pra ele dar o combo, né, de barrigada com o flash. Redbash pegou novamente. Exatamente, vou tentar a eliminação agora. Será? Será que o PBO consegue? Ele ainda tenta. O Asa garante a eliminação. Teleporte chegando. O Tai garante o primeiro abate para a INTZ. PBO agora vai ficar pra trás e vai perder os stacks. Double kill nas mãos do Tai. De novo. Já tá iniciado, exato. Não. O Tai tá morto em tudo, né? Teleporte gasta agora. Só que aquele teleporte, olha onde tá. Vamos longe. E aí fica difícil. O jogo você fica aqui pra morrer. Ele fica aqui pra ser um centro de atenção. Acabou! Barão, é incrível, é o Gini, aí o PBO, vamos ver se vai ter uma iniciação por aqui, o Dugol foi pra cima agora, teve o espadão sendo utilizado, o teammate do Gragas acaba sendo como desengage, o PBO fica muito longe, o Mental e o Emi estão numa briga particular, enquanto isso o Vavel acaba sendo o primeiro eliminado, vai ficando pra trás o Mental, e o teammate também da Sora, double kill nas mãos do Mills, a INTZ comprou a briga e vai se dando muito bem, você sabe que não precisa colocar, bastante pressão, independente de que local do Napoli esteja, mas já vai pra cima o Envy agora nessa top desse 1 contra 1, como você falou, ele quer eliminação e consegue! First Blood, belíssimo!
o seu espaço, se fortalece bastante, pode dar de cara agora nesse front-to-front, e a equipe da Pink é a batalha, vai quitar o flanco, belíssimo pacote, porém ficou para o Red Versus, já são facilmente, vai tentar sair para a lateral, olha aí, ele desceu! Brilha, e ele desceu num ataque fulminante! Perfeito, aquela vez o guardião, pela B1, consegue um ótimo envenenamento, já outra na time, mas a luta é contra o Undercut, a perseguição intensa, First Blood nas mãos do Eng, ainda minha carta com o Mantra junto com o Ken, 1-4, o Dinkedo não está na batalha nessa partida, vai observando por enquanto, a entrada da NDZ, buscando a batida da Cabo, acabou não conseguindo por enquanto, zumbis utilizado, o Tai já foi embora, e já consegue o dele, mas cai logo na sequência, não tem mais o que fazer na batalha, a perseguição agora da NDZ, foi a frente, mas expôs demais, por enquanto nenhuma eliminação logo na sequência, agora sim, kill do Micão, a INTZ encontra a vitória na batalha! Querendo ampliar essa vantagem o máximo possível, mas Ranger... Partiu pra cima agora o Dinkedo, decreto do Imperador pra cima do Envy, dessa vez não vai ter como escapar o que parece, colocou o ulti dos queridos no chão, Envy! Mitológica Tristana do Envy! No topo. Iniciação no topo, voltou o Xinhão 3 contra 3, olha a quantidade de dano no Dudão, já garante eliminação, Cataclisma, caiu o segundo, a INTZ vai dizimando, acabou, o Mikão acaba sendo eliminado, porém o Ranger também vai cair na sequência,